Olá pessoal e sejam bem-vindos a mais um vlog de isolamento. Hoje já me arranjei, já vesti esta roupinha que já partilhei com vocês, não é? Porque vou treinar. Hoje é segunda-feira. O que é que eu fiz quando acordei? Olhem, acordei, fui meditar, fui tomar um pequeno almoço e fui-me arranjar. Depois é sempre aquelas coisinhas pequeninas que uma pessoa deixa passar quando não tem tempo. Mas que quando está em isolamento não é, tem tempo para tudo, portanto, olhem. Arranjei as minhas sobrancelhas, estive ali meia hora na casa do banho a arranjar-me, a fazer, olhem, eu nem sei bem o quê. Mas olhem, tentei este estilo nesta parte da frente do meu cabelo. Eu não sei se isto está a resultar, isto não foi muito bem conseguido, mas pronto, olhem, pelo menos já dá aqui alguma coisa, não é? Porque estava-me a irritar, o meu cabelo está sempre com a mesma forma. E então, olhem, eu acho que vou conseguir melhorar isto, claramente. E depois passo cá para falar convosco. Ok, é isto. Bora lá, pessoal. Bora lá que uma pessoa vai arranjar o que fazer. Então, pessoal, hoje já é. Que dia é hoje? Terça. Terça-feira, hoje é terça-feira, terça-feira de manhã. Eu ontem acabei por não vos mostrar muito mais, mas fiz a aula de BD Fight em live e mostrei-vos um bocadinho. E agora, ao meio-dia e meia, vou fazer a aula de BD Bumbum. Portanto, a gente está sempre a treinar. Eu acordei, tomei um pequeno almoço, já meditei, já me vesti, já estou aqui no meu estaminé, todo montadinho, e agora vou treinar. Portanto, bora lá começar o dia com mais um treino. E hoje ainda estou dolorida de ontem por causa dos treinos que fiz, mas super que vamos treinar outra vez. Portanto, venham daí, vou ver se filmo um bocadinho desta aula para vocês também. Acabei agora a aula, melhor o live de BD Bumbum, já tomei banho e agora vou-me arranjar um bocadinho, porque a gente está em casa, mas arranja-se na mesma, e eu vou pôr um bocadinho de maquilhagem, mas também vou partilhar com vocês a maquilhagem que eu estou a decidir fazer neste momento. Portanto, eu vou só pôr um bocado deste creme hidratante, que é da Liera, que está no meu vídeo de favoritos do momento, da Semana da Maria, portanto, se vocês quiserem, passem lá. E o que eu tenho feito é, pego, o que é que eu tenho feito? O que eu fiz, tipo, da primeira vez que decidi fazer maquilhagem em casa? Meu Deus, eu estou tão pálida! Pronto, eu pego no corretor de olheiras e ponho, não é? Porque as olheiras estão sempre cá, não é, pessoal? E ponho aqui nestas espinhinhas. Estão um bocado tomates, mas quando fico em casa elas começam a surgir. Eu não sei quanto a vocês, mas já no meu outro confinamento, meu Deus, eu tinha imensas espinhas. Porque será, não é? A Maria não deve comer chocolate nenhum. A Maria deve estar em casa e não come chocolate. Mentira, a Maria come muito chocolate quando está em casa. Pronto, e agora eu faço assim, quer dizer, basicamente espalho com cotoveleiras, não é? E o que sobra eu vou puxando para baixo. Estão a ver? Vou utilizando o produto que pus em cima e isto já vai acabando por tapar mais a nossa cara. Portanto, não há base, eu não vou tapar mais nada da minha cara, a não ser esta zona que vocês já viram. Vou pôr bronzer, sim. O bronzer é um must-have na minha cara, porque eu estou muito pálida, não é? Então, ponho o bronzer na mesma, mas pelo menos eu não sinto a minha cara tão sobrecarregada, percebem? Não tenho a base. Se eu quiser mexer na cara, posso mexer na cara à vontade, mas isto já faz muita diferença. Pelo menos me parece que estou a cair para o lado. Ponho aqui no nariz sempre. Ui! Eu vou pôr aqui. Estão a ver? Estão a ver como já faz diferença? Faz a diferença! Iluminador. Basicamente o que eu tirei da minha rotina de maquilhagem foi a base. Cheio para a base. Portanto, iluminador nos spots de sempre. Vou pôr aqui. Este sítio, pessoal, o iluminador fica muito bem lá. Vou pôr na pálpebra. Como vocês estão a ver, eu sou muito prática com a minha maquilhagem neste momento. Eu ainda não tinha partilhado com vocês, mas basicamente a minha maquilhagem
agora é muito prática. Pronto, já está, minha maquilhagem está feita. Agora vou arranjar um bocadinho o meu cabelo, aqui a parte da franja, e já venho aqui falar com vocês. Porque eu tenho a cara mesmo muito queimada. Vou estar a levar aqui com o secador. A cara está super queimada. Ajuda. Meu Deus, calma, vamos a um break, que eu queimei a minha cara. Pessoal, a passar o secador, fiquei com a cara muito, muito vermelha, não sei o que é que está a vazar, mas pronto, olhem. É este o resultado da minha franja. Para quem depois quiser, se quiserem muito, eu digo-vos como é que eu faço isto. Que eu vi no Instagramer como é que ela faz, então eu decidi imitar. Mas olhem, ai! Não correu bem, não correu bem. Mas calma, se eu fizer assim, então... Ok, não está a correr bem porque o meu cabelo está claramente existindo risco ao meio. Mas pronto, pessoal, estão a ver, eu tenho esta franja que já está enorme e que supostamente não tenho o que lhe fazer. Então eu faço isto e acho que já dá assim, já parece mais arranjada. Estão a perceber? E mesmo se eu prender o cabelo, olhem só. Fico com esta parte da frente. Mais gira. Portanto, pronto, já me arranjei. É este o resultado final. Agora são tipo 2 da tarde e eu tenho de ir preparar o meu almoço, porque eu nem sei o que é que vou almoçar. Pessoal, vejam esta minha primeira tentativa de carbonara. Fiz com cogumelos e atum. E não faço ideia se isto está bem ou não. Mas vou provar e já vos vou dizer. Oh meu Deus, vocês não estão bem a ver o quão delicioso isto está. Ai, eu não acredito que eu acertei à primeira. Eu não sei se é suposto estar assim, mas olhem. Olhem, estou tão orgulhosa que eu não sei o que dizer. Muito bom. Muitas palmas para mim. Muitas. Eu acertei, eu devia ter-vos mostrado como é que eu fiz. Mas também já não sei muito bem. Mas, oh meu Deus, estou muito proud. Juro, já estou a ficar uma chef. Eu percebo imenso de sabor. Agora vou comer porque estou cheia de fome. Tenho de comer enquanto está quentinho. Ai, mas está tão bom. Oh meu Deus. Muito bom. Vim agora da minha caminhada e o que eu tenho feito, pessoal, é basicamente andar perto da minha casa. Não passa ninguém na rua, passa pouca gente. Levo a minha máscara. Aliás, hoje está bem frio, portanto levei cascola, levei gorro, levo os meus fones. Agora, cheguei a casa. O que é que eu estou a pensar fazer? Estou um bocado cansada hoje, cansei-me. Mas estou a pensar fazer outro treino daquela Instagramer que eu vos falei. E vocês pensam, oh meu Deus, esta gaja não faz mais nada a não ser treinar. Pessoal, vocês têm de encontrar aquilo que vocês gostam de fazer e que vos distrai. Eu tenho treino e eu gosto muito de treinar. Eu sei que para aquelas pessoas que não gostam de treinar devem olhar para mim e achar que eu sou uma freak. Mas acreditem que é a forma que eu arranjo de passar o tempo, então não me custa. Eu treino, sinto-me bem, passo o tempo. Acima de tudo, é porque me faz sentir bem, não tem nada a ver. Com ficar mais ou menos fit, mesmo porque me faz sentir bem, então, yeah, é isso que eu vou fazer agora, vou fazer outro treino e o dia vai passando e é isso que eu vou fazendo e eu disse que ia partilhar com vocês o que eu faço, então, yeah, eu treino, pessoal, basicamente, é isso que eu faço, eu treino, como, falo com vocês, and that's it, já vos mostro o treininho. Olá amigos, então já fiz o meu treino, já lanchei e o que é que eu já fui fazer? Se vocês conseguem adivinhar, olhem para mim. O que é que eu fui fazer? Fui fazer bolo de chocolate, como é óbvio, que já andei a rapar a massa do bolo. Fiz um bolo de chocolate que ainda não tinha feito, portanto, é uma experiência. E é um bolo que basicamente leva 2 camadas, leva uma e depois leva outra por cima, que dá para fazer tipo assim desenhos, não é? E aquilo deve ficar
supostamente a notar-se a parte que eu pus por cima, tipo umas riscas. Ficou muito giro, ficou-se a notar e agora até quero ver como é que vai ficar no fim. E depois vou-vos mostrar como é que vai ficar o bolo de chocolate. Portanto, acho que por hoje é tudo. Vou ver como é que o bicho mexe logo à noite. Que hoje o Bruno vai trazer um profissional de saúde para falar lá um bocadinho. E pronto, é isto pessoal. Acho que nos vemos amanhã. Também já estive a fazer umas coisas para as BDs. Para o Instagram. Sim, para aproveitar o tempo. Portanto, é isto pessoal. Beijo. Olhem como é que ele ficou. Dá para entender aquilo que eu tinha dito. Destes fiozinhos, destes desenhos. Ai, tem bué bom aspecto, meu Deus. Bolo do chocolate! Olá pessoal, hoje é quarta-feira, já é tarde. De manhã já fiz o live das BDs, entretanto fui almoçar. Agora já tomei um banho, já lavei o cabelo. Hoje é um dia com notícias assim, mesmo trágicas para o país todo. Estamos com 14 mil e tal casos, 200 e tal mortes. Portanto, realmente o melhor que nós temos a fazer é mesmo ficar em casa e acreditem que neste momento é mesmo muito verdade quando dizem que nós não estamos presos em casa, nós estamos seguros em casa e cada vez mais não nos estamos a privar da vida, estamos a fazer tudo para conseguirmos aproveitar a nossa vida e mantermos-nos vivos e saudáveis a nós e aos nossos. Portanto, vamos pensar que temos sorte por estarmos em casa e estarmos saudáveis e estarmos bem com a nossa família e a nossa família também estar bem. Bem, vamos andar para a frente, não é que tem de ser. O que é que eu vou fazer agora? Olhem, vi no Instagram da Cut Go Veia umas papas de aveia com chocolate. A única coisa que me chamou a atenção foi o facto de serem de chocolate, não é? E eu não gosto muito de papas de aveia. Mas vou experimentar e vamos esperar que corram bem para eu poder partilhar convosco. Boa! Venham daí comigo, que eu vou trazer-vos comigo. Ai meu Deus, que estes weekly vlogs vão ficar enormes. Mas pronto, é para vocês se entreterem. Venham daí. Vejam só, pessoal. A minha mãe estava a passar a ferro, portanto não consegui mostrar como fazer. Mas de certeza que a Cut Gouveia vai deixar no Instagram dela, porque eu vi lá. Mas olhem só que bonitinho. Manteiga de amendoim e depois demasiado chocolate. Mais chocolate que eu quero suposto. Vamos experimentar. Eu não tenho nenhum sítio para vos pousar. Não tenho nenhum sítio para vos pousar, mas... Ui! Esta consistência da papa da aveia mata-me. Nossa Senhora! Olha! Ui! Esta manteiga nem está boa. Olha! É bom? Gosto. Eu nunca consegui encontrar uma forma de comer aveia, sabe? Assim, em papas. Nunca gostei. Muito bom. Olha, estou aqui a falar com vocês e a Cut Go Veia acabou de me responder no Instagram. Ai, que lindas que ficaram. Oh, é uma querida, olhem. Olhem. Oh, que top! Ela é mesmo querida. Olhem, e não é que estão boas, estão mesmo boas. Olhem, gostei. Comia mais vezes assim. Muito, muito boas. Pronto, pessoal, vão lá ver o Instagram da Cut Go Veia. Tem lá estas papinhas boas. Manteiga de amendoim afinal. Está fixa. Mas é nutritivo, não é? Gostei. Alô pessoal, bom dia e sejam bem-vindos a uma das minhas manhãs em confinamento. Hoje é quinta-feira, não é? É, eu estou desmaquilhada porque esta é a realidade, não é? Eu acordo de manhã e não me maquilho logo. O que é que eu vou fazer agora? Fui tomar um pequeno almoço, porque já acordei ao meio-dia. Mas pronto, fui tomar um pequeno almoço. E agora equipei-me porque vou fazer um treino depois. Mas antes, o que eu faço todas as manhãs, pessoal, e o que para mim foi meio que a receita para eu não pirar logo de manhã, foi sem dúvida fazer esta rotina,
que eu vou partilhar com vocês e que a mim me ajudou imenso, juro-vos. Precisamente em que eu comecei a fazer isto, o meu mindset logo de manhã começou a mudar e começou a definir o resto da minha energia para o resto do dia. Eu comecei-me a sentir muito, muito melhor e muito mais leve ao longo do dia por ter começado a minha manhã assim. Então, o que eu decidi fazer foi, eu comprei um quadro daqueles de caneta que dá para vocês escreverem e depois apagarem há uns tempos. Eu partilhei com vocês nos stories, mas vocês podem pegar o que vocês quiserem para escrever. E escrevi algumas das coisas pelas quais estou agradecida. Parei na minha cama, sentei-me e pensei, estou agradecida pelo quê? Escrevi mesmo, eu sou agradecida por dois pontos. E comecei a escrever tracinhos de pontos pelos quais eu estava agradecida, que são pessoais, vocês podem escrever o que vocês quiserem, mas coisas como estar saudável, ter a minha família bem, agradecida pela minha família. Então, todos os dias de manhã eu pego nesse quadro e levo-o comigo para a minha cama, porque é lá que eu medito, e todos os dias eu releio esses pontos para mim e não leio só e passo à frente, eu paro em cada um deles e penso no porquê de estar agradecida e o porquê daquilo fazer sentido. E a cada ponto que eu vou lendo vai-me trazendo mais felicidade e mais calma e faz-me sentir mais positiva, porque acreditem pessoal, quando vocês param para agradecer aquilo que vocês têm, acontece, e está mesmo provado, vocês ficam mais felizes e acontece uma mudança de mood instantânea. E então eu decidi fazer isso todos os dias, portanto é isso que eu faço. Eu pensei em escrever todos os dias, mas como os meus dias em casa não são todos quase iguais, eu não tenho muitas coisas diferentes para agradecer, não é? Portanto, eu decidi deixar aquilo escrito e todos os dias de manhã reler. Portanto, é isso que eu faço. E depois de reler, eu faço uma meditação daquele Headspace da Netflix que eu já vos tinha falado, que é uma série que tem na Netflix. Vocês podem fazer uma meditação qualquer, mas esta meditação em específico, do Headspace, é o capítulo que é Como Ficar Apaixonado pela Vida. É o episódio 3. E basicamente neste episódio, esta meditação também fala sobre aquilo que nós estamos mais agradecidos na vida e como quando tudo pode estar errado à volta, há sempre alguma coisa na nossa vida que está certa e pela qual nós estamos agradecidos. Portanto, esta meditação dura 10 minutinhos, é super rápida e basicamente o que ela faz é faz-vos pensar naquilo que vocês estão agradecidos na vossa vida e que neste momento está para bem. E ele próprio diz que o objetivo dessa meditação é vocês sentirem esse sentimento de gratidão que vos traz calma e vos faz sentir bem. E o objetivo é nós, durante o nosso dia, conseguirmos manter ou ir buscar esse sentimento e fazer com que ele dure mais tempo. Portanto, é assim que eu começo e agora eu vou filmar um bocadinho, que vai ser só estranho filmar eu a fazer isso, mas pronto, é para vocês verem. Acho que é mais interessante se vocês virem. E faço isso e acreditem que para mim foi a receita mágica que eu estou aqui a partilhar com vocês, porque a mim ajudou-me imenso, imenso, sim. Sem dúvida, eu, por muito que tenha vontade de fazer logo coisas de manhã, eu não faço. Eu paro e obrigo-me a fazer isto, porque é a forma que eu encontrei neste confinamento, manter-me sã. E depois, ao fim disto, faço sempre um treino, mas agora vou parar de falar. Vou fazer isto e depois mostro-vos o que é que eu vou fazer a seguir, ok? Foi para aí 10 minutinhos de meditação e para aí 5,
do que eu fiz antes, não sei, olhem. Mas experimentem fazer, se vocês estiverem abertos para este tipo de coisas, não é? Porque se vocês não estiverem para aí virados, também não vai resultar. Mas comigo resulta muito. E agora, o que é que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Vou fazer um treino de uma Instagrammer, mas ela também tem vídeos no YouTube. No Instagram ela chama-se Gains by Brains e no YouTube também. É este aqui. Estão a ver? Pronto. E ela fez um 24 Day Shred Challenge. Basicamente ela tem 24 vídeos acompanhados para vocês fazerem com ela. Vídeos que variam entre 10 minutos a 20 minutos. E é muito fixe. Eu gosto de fazer porque é assim rápido e fica um treininho feito. Apesar de que logo vou fazer o live das BDs. Eu neste confinamento decidi que vou meter mais um treininho destes a meio do dia. Quando me apetecer, quando sentir que estou ok para fazê-lo. Porque é a minha forma de passar o tempo só ali e pronto. Estes treinos são rápidos e fáceis, portanto. E fáceis, não são fáceis, mas. Portanto, são 24 dias ao mesmo tempo, é uma forma de eu me guiar. Tipo, se fizer um por dia, mais ou menos 24. Isto, acredito, que o confinamento não vai durar muito mais tempo, não é pessoal? Mas infelizmente já começo a achar que isto vai durar mais do que nós estávamos a contar. Pronto, eu vou no meu 1, 2, 3, 4, no meu quarto vídeo e hoje vai ser de abdominal. É 6 minutos, estão a ver? Isto é um abdominal super rápido. Mas também estou um bocado cansada, portanto, ok, pode ser. Fazer um abdominal. Vou preparar aqui as minhas coisas e já os trago. Ok, pessoal, está feito. Pronto, estão a ver? Treino feito. 6 minutinhos. Jesus, doeu, doeu. Deu para perceber que eu valia exercícios que doeu. Mas vamos lá. Olha. A minha manhã é assim. Entretanto, já é 1:30 quase. Vou ver o que é que vou almoçar. E pronto, depois eu partilho mais coisas convosco. Boa, espero que vocês tenham gostado desta dica de como começarem as vossas manhãs. E that's it. Depois eu passo aqui. Alô pessoal, bom dia! Hoje já é sábado e eu estou neste momento aqui a acabar, ou melhor, a editar o vlog para sair amanhã, mas quero me despedir de vocês. Mas não sem antes dizer algo que eu acho que é muito importante. Este vlog vai ficar enorme, mas não importa. É que eu acho que é importante nós partilharmos e dizermos que não tem mal nenhum e não é estranho se por acaso nós nos sentirmos mais em baixo, nos sentirmos mais sobrecarregados, com energia menos positiva neste confinamento. É normal, muita gente se sente assim. Eu acho que tem sido muito importante, mesmo nas redes sociais, algumas pessoas partilharem isso para pessoas que sintam isso, sentirem que é normal e que não estão sozinhas e que não estão a exagerar e que não é estranho. Eu própria partilho muito aqui da minha boa energia com vocês, mas mesmo durante esta semana tive dias muito bons e tive dias maus. E é importante nós sabermos que os dias maus passam, os dias bons voltam e que isto vai ser cíclico, mas que nós vamos conseguir passar. E não se sintam mal por se sentirem mal, porque isso é normal e nós somos seres humanos e nós sentimos e nós estamos a ter a nossa rotina e a nossa vida arrancada de nós e é normal nós reagirmos a isso e não reagirmos tão bem. Mas pensem neste confinamento como uma coisa positiva, porque nós vamos sempre acabar por descobrir mais sobre nós, por entender mais como é que nós reagimos às coisas. E é sempre bom nós conhecermos-nos melhor um bocadinho. Portanto, vocês não estão sozinhos, é normal termos dias menos bons, mas eles passam, tá bom? E nós vamos conseguir. Portanto, pessoal, fiquem por aí, eu vou ficar por aqui também. Espero muito que vocês tenham gostado deste vlog. Não se esqueçam de subscrever o meu canal e seguir-me nas minhas redes sociais, MS Maria Cunha para o Instagram e MS Maria Cunha para o Facebook. Se vocês gostaram deste vlog, pessoal, vá lá, ajudem-me, partilhem com os vossos amigos que precisam de ver este vlog, que gostavam que me conhecessem. Portanto, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado e vou continuar por aqui. Se vocês continuarem por aí também, a mostrar-vos
como é que eu estou a passar este meu confinamento. Portanto, um grande, grande beijinho e até ao próximo vlog de confinamento.